papura? Não. Nós vamos ter um vice. Até sexta-feira eu vou anunciar. Já conversei bastante. Ele tá bem bem inclinado a vir para cá. Tínhamos conversado com o Simões, né? Até eu propus para ele essa mesma situação que acho que que o Átila também fez com ele, pe pedir que fosse a vice a mulher dele, né? Para dar um pouco mais de estabilidade, porque a mulher você sabe que dá um pouco mais de estabilidade na chapa. Mas ele foi para o outro lado. Então nós estamos conversando com outro candidato, para ficar realmente só três mesmo. Né? Temos afinado alguma conversa com o Betinho. Né, gente. Pô, mas vai ser um homem se vice? Eu acho que vai ter que ser. O senhor, Às vezes momento, você... eu achou que era mulher, que poderia é, ser uma é, mulher. Eu gostaria vice. que fosse. Okay. Mas quando você vê uma mulher que ela tem assim a, o porte que a gente precisa, ou tá em outro partido ou não tá afiliada <laughs> Entendi, entendi. Aí você fala, poxa vida. Então, não... mas o senhor disse que não vai ser chapapura. Então, não. qual, qual tem a, a perspectiva de fazer aliança com quem essa semana? Olha, eu tô. nós estamos estudando um caso, né, uma conversação, mas Ainda tem tá algumas coisas para se conversar ainda, colocar uns pingos no liso. Não gostaria de adiantar a conversa tá. aqui. Mas provavelmente até sexta-feira. Tá, depois de amanhã. Ah, sim. Eu acho que. Eu... Tá. Hoje já ficou para a gente definir alguma coisa à tarde. Tá, bom, mas vai ser homem e não é chapa ser... pura. Não vai ser chapa pura. Perfeito. Tá, mas tem chance de ser o Betinho? O senhor citou tem, agora. Tem, tem. Chance de ser o Betinho. Betinho.